Tibutica, natural. A neta do Ita. Porque o Yuri e a Agatha não deixa ninguém chegar. Não, o Yuri não deixa ninguém chegar perto. O bichinho da Agatha tá com dor de dente, que é um buraco só. Aí a Cristina dizendo, a Cristina me deu um abraço, mas eu desejando que ela não tenha mais mulher. Aí ele disse assim, pede o dia dos homens, que é mais forte. Sim. Deu um macho. Do macho, sim. Bem assim, meu irmão. Do nada. Ele disse essa coisa. Sim, feliz dia do ele macho que são mais fortes. O macho que é mais forte. Olha. Tem hora que mastiga tudo, né? Acho que é mais forte. É mais novo, né? Mais novo, né? Mais novo. Era mais velho, né? Essa parte ruim, né? É. Vai ser mais mole. Ó, oh, espia, essa mueca anda na forrageira, Ana pensava. Eu pensei que era na forrageira. Na forrageira? Se fosse, na forrageira, não precisava não de duas pessoas. Mas eu pensei que moía também. Eu tinha que me levar aquela colheira. E vai passar na forrageira. Se for aqui, tu não sei se não derrubava, não. Eu comigo. Eu não sabe mais nada. Não, mas só que pelo menos eu não sei porque as pessoas crescem rápido, as crianças. Agora a Ana não sabe como é que moe uma cana aí. Vamos ver ali. Não, tem que ter essas morendas. Olha, eu pensei que a forrageira estava moendo. O ônibus da usina. Se eu tivesse uma forrageira em casa, se tivesse a cana, eu ia botar com a moeda. A forrageira corre. E a cana moe. O moe moe, né? É. Que não tem dente aí. Pra espremer. É, só machuca isso aí. Ainda tem aquele outro de fazer fubá, né? Qual é esse? É esse. Bota o mi aí e o mi vai saindo pro outro lado. Eu vou comprar um mi daquele. Pra fazer fubá, pra fazer cuscuz. Com 100 dias. Ficou procurando seu babá? É, mas deve ser baratinho o mi daquele. Aquele que molha o tempero. Parece que era a dona Lude do Leca que tinha um, era? E aquele homem deitado, né? Na onde? Lá na borracha. É bem? Eu não vi, não. O corpo tudo ao redor, né, Zé? Olha, eu não vi, tá não. Tá bem pertinho, assim, de pareinha. Que nem tem olha, fui pro posto e botei ele tá vindo. Eu não olhei? De bruxo. Pô, passei de mais vezes por lá. Tá tu, e o menino aqui, acolá, é assim de dono. Não sei, será que eu também fico assim? Também desde de cedo que eles estão na cachaça. Dando junto com a Cristina com todos os canos. Ah, agora não tá dizendo. Ia passar um mês, ia passar dois. Aí ele fala que deu o assim. É o dono, né? O dono do ordinário. Ah, meu filho, tenha fé em Deus. Contei pela fé. Ah, tá por fora. Você vi não, você vi não. Levanta as mãos pro céu que você tá vivo, uma das minhas orações. Quem ele botou no mundo foi Deus. Foi Deus que ele botou no mundo. Não sei se o cabra nasce nem Bolívar. Pessoa faz, já vi uma pessoa. Rapaz, não é a pessoa que faz, não. Foi Deus que fez a gente. Eu não sei, tá ligando aqui? Pra você, né? Agora saiu. Isso tem que sair de 19 pessoas. Desse concurso.
Viva Deus! Viva Deus, meu povo! Amém! É bem muito. Agora eu tava orando. Viva Santa! Aí eu devolvi. É, gente, sou uma mulher de fé. Cortei as canas ontem sem ter quem moesse. Caldinho tá feito. Vivo sem saber. O justo viverá pela fé. E o vivo andando pro outro lado. Aí o padre gritou, viva a santa. Aí eu digo, viva, viva, viva a santa. Disse, vire a santa. Era pra vir a santa, não sabe? Ele tava de costas. Né? É. Aí a procissão aí saiu de ré. Os bebos com a santa. Mas o bebo é o bebo é viva a santa e andava errado. Tem craque. E continuaram com a santa. Do mundo que eu bebo, né? Agora só a santa, né? Mais um feliz que eu vi até hoje foi aquele Ricardo. Meu irmão, eu pensei que era outra pessoa. Ele é o cão. Até a noite ele. Eu digo, vou lá, e se ele tá pra cima do papai, tá fazendo o quê, Ricardo? E o papai na portão da seguida ele. Ah, porque eu tenho uma marra gorda, porque não sei o quê. Essa vizinha está criada na casa. Tá lá na marra, está ali na casa do padre Reginaldo. Aí depois eu digo, sim, Ricardo, e a marra onde é que tá? Quando ele chega, veio pra casa, né? Boca da noite, ele se imagina. A marranta lá em casa. Depois eu me meti no fio de amarranta. Só que a marranta era que a gente foi buscar, que era do vento, né? É, de que era dele. É, o papai estraga a marranta. Não, não trazer não, porque se não quer, eu trago se eu quiser ficar com a marranta. Sim, é. Só que se eu olhar, não trazer não. Não deixa mesmo, né? Aí eu vou deixar o papai pra lá, que ele... Mas só que eu achei engraçado naquele dia, que ele disse que o Zé adoeceu de noite e o Zé disse assim, não, não foi que eu tava doendo, ele disse, você não tava? Vai contar, Cristina? Não foi verdade, hein? Bolão, mentiroso. Ele dizia, traga, mulher, bota essa água numa bolsa de qualquer jeito, pra ficar não muito gelada. Traga assim mesmo. E pra fazer uma caridade, a pessoa faz. Agora, que a pessoa nunca sabe o dia da manhã. Aí depois se viu com a história do couro. Porque eu não estava sabendo regular a balança para pegar o couro. Mas esse já é o dia, que não sabia, né? Que era de noite. Aí dizia assim, mas esse já é o dia e ninguém ajeita essa balança. Você vai pesar cedo. Bem assim, aí dizia. Você vai pesar cedo com essa balança errada. Vem aprovar. Eita, o Ricardo, rapaz, é engraçado, hein? Engraçado. E o papai caindo na conversa dele. Porque ele tá ali, é um cara mentiroso. Não. É mesmo. Eita, Ricardo, uma Não, mas ele só aumentou, mas ele se contou assim mesmo. Ele se contou assim, assim, assim. Ele me mostrou como arranhou o filho. Ele foi todo de noite, não um todo de madrugada. De ficar, o menino vai chegar, já vai chamar o Donizete, ele pegar o dedo. Aí ele foi. Veio lá pra casa do Antônio, da casa velha. Chegou lá, chamou, chamou. Ah, Donizete, na Donizete. Casa errada. Sim. E o papai não sabe onde é que o Donizete mora, não? Oh. Não, eu pensava que ele morava lá. Ele disse que ele só faz as coisas erradas. Aí,
Quando chegou, quando foi ontem que o restaurante dizia assim, é gente deixada, é gente deixada. Ele. Sim, eu sou o Tonho, quem? Não, você não sabe não, é? Aí deu por conta. Ele estava deixado. É o Donizete, tá morando na casa do pai dele. Esse miserável que chamou o Donizete, está noite na casa dele, madrugada.